Olha a ousadia dos bandidos. Elementos invadiram um salão para roubar cabelo. Diz que levaram em torno de 100 mil reais em cabelos. Coloca a reportagem no ar, vamos ver. Era para ser uma manhã tranquila de trabalho. O salão estava aberto há menos de uma hora, quando um homem armado entrou anunciando o assalto. E a ação foi muito rápida, questão assim de 5 a 8 minutos. O segundo assaltante veio em seguida. 8 mulheres estavam no local. 5 foram trancadas no banheiro e outras 3 permaneceram sentadas. Flora foi uma delas. Foi não ergue a cabeça e mostrou que estava com o revólver armado. Os ladrões agiram de forma muito rápida, levaram o dinheiro das clientes e a bolsa da dona do salão. Mas o que eles realmente queriam estava nessa vitrine. Eram os apliques e as mechas de cabelo prontas para fazer um mega hair. Colocaram tudo num saco de lixo e fugiram. De acordo com o levantamento preliminar, pelo menos 15 quilos de cabelos naturais foram levados. Um vídeo feito dias antes do assalto mostra a quantidade de material que estava exposta. O prejuízo ainda vai ser calculado, mas cada mecha de 100 gramas varia de 500 a quase 1.000 reais. Há pouco mais de 2 anos, o salão já havia sido roubado, numa ação muito parecida. Prejuízo bem grande, é a nossa matéria-prima para trabalhar aqui, todas nós, né? Ganha-pão das meninas aí. As testemunhas disseram que os criminosos aparentavam muita calma, mas para quem ficou sob a mira das armas, foram momentos de total desespero. Muito triste. É só Deus mesmo para proteger a gente, moça.